Tudo bem? Para quem não me conhece, meu nome é Vitor e hoje eu estou aqui num cenário um pouco diferente. Na verdade, eu não tenho nenhum cenário, né? Mas a gente finge. E eu estou aqui para mostrar para vocês uma compra que eu fiz, que é meu primeiro instrumento musical que eu compro. Para quem me conhece, já sabe que eu toco clarinete, trompete, então são instrumentos de sopro. Só que eu tinha muita vontade de aprender um instrumento de corda. E eu tenho uma prima que me apresentou esse instrumento, que é o ukulele, que tá aqui, acabou de chegar. E ela chama Ju Monteiro. E eu também tenho uma amiga que chama Erika Nasser, que inclusive grava vídeos aqui pro YouTube, em que ela ensina o ukulele. E todos esses vídeos, esses amigos que tocam, fez eu ficar muito apaixonada por esse instrumento e eu resolvi comprar. E agora que a gente tá em quarentena, é um tempo muito bom que a gente tem para aprender uma coisa nova, desenvolver, e por isso eu comprei. Eu comprei o meu no Mercado Livre, porque eu vi que todas as avaliações estavam boas, então foi confiável. O preço estava menor que nos outros lugares, então eu comprei por aproximadamente R$240. Só que eu tinha alguns cupons de desconto, também tinha dinheiro que eu recebi de volta de outras compras, então eu consegui um desconto de quase R$100. E deu tudo certo, chegou muito rápido, eu comprei semana passada. Então, 5 dias úteis já chegou aqui. E eu vou estar abrindo aqui para vocês verem. Eu comprei o ukulele Concert. Para quem conhece o ukulele sabe que tem 4 tipos diferentes: o soprano, que é o menorzinho, o concert, o tenor e o barítono, que é um pouco diferente dos outros. E eu comprei o concert porque ele tem um som mais bonito, na minha opinião. Então acho que vale de cada um. O soprano era mais brilhante, esse concert. E eu comprei da marca Tajima. Eu olhei bastante antes de comprar. Eu estava em dúvida entre o Shelby e o Tajima, só que eu vi comparações dos dois e para os meus ouvidos o Tajima foi o melhor. E é o que também é o que a Erika, minha amiga, tem. Ela toca maravilhosamente bem, se vocês quiserem pode dar uma olhada no canal dela. E eu resolvi comprar porque é um som que me agrada. E agora eu vou abrir. Ele, gente, ele é muito lindo, o acabamento é perfeitinho. E também um dos motivos que eu comprei esse ao invés do Shelby, que as tarraxas são blindadas, então ela tem maior qualidade do que as outras. E ele é muito lindo mesmo. Preciso afinar e eu também tenho que aprender, eu vou aprender do zero, eu ainda não sei tocar o ukulele. Eu tentei tocar uma vez, mas já tem anos isso, e já que eu tenho tempo, eu acho que vai dar tudo certo. Ele é muito lindo. Eu vou estar afinando ele, ver se eu consigo fazer alguma coisa. Mas eu tenho que aprender, eu vou ver alguns videoaulas, vou aprender sem professor mesmo, e vai dar tudo certo. E se eu criar coragem, algum dia eu canto e posto um vídeo aqui no YouTube cantando e tocando pra vocês. E se vocês tiverem algumas sugestões de música para eu tocar, para eu aprender, que são mais fáceis pro ukulele, pode deixar aqui nos comentários. E esse é o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Essa foi minha compra. Eu tô muito feliz porque ele é muito lindo. O acabamento é muito bom. E é isso. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o like aqui no vídeo, de se inscrever no canal. E também passa lá no Insta, @ovitorlacerda. E pra vocês acompanharem minha vida, eu também posto sobre universidades fora, que eu estudo fora, gente, eu nem falei isso aqui no vídeo. E se tudo der certo, também vai ter conteúdo sobre ukulele no futuro. Até mais, gente, tchau. Gente, ele é muito lindo. Eu vou mostrar de pertinho pra vocês, porque eu ainda não superei o quanto ele é lindinho. As coisas são muito bem acabadas.